duas com aquele. Aí, tá bom? Obrigado, viu? Bora. É o Eduardo. Ele quer 3 sabores. Isso. Sendo que 4 queijos, 2 pedaços. Beleza, então. Nada, que isso, não presta. É com borda trançada, bonitinha lá dentro, tá? Fazendo aí a massa. Vou fazer aqui porque eu não coloquei a borda e falei o preço pra ele.
Tem água aí, cara? Ah, beber para Pode beber. Beber. Só dividir. Só quer duas partidas, o resto você divide as outras duas. Olá, boa noite. E aí tem a dançadinha. Viu? Tá bom. Eu procurar lá. Não é filho do lanche, mas tem a padaria que ela faz o lanche também, calabresa, aqui na esquina. E aqui embaixo do posto, talvez a hamburgueria está aberta. É de Costela, Doutor Costela. Não sei se vocês estão de carro ou a pé. Tá. Dá uma volta aqui embaixo, tem a hamburgueria. É gostoso vocês também. Ah, então Ah, me desculpa aí, mas o janeiro já vai ter, vai estar tudo bem legal. Só aí pra vocês verem aqui. Ele quer usar de tudo, né? É muito feliz. Vamos ver se conseguir deixar a cozinha bem dos fritos. Esse cara aí, esse cara aí, ele ensaiou. Deixa ele. Ó a pista do menino, do Eduardo, hein? Olha a trançada, caprichada, ele gosta, passa aqui. Entra aí, Renato. É o Eduardo.
Pegou você já? Como de usar? É. Descer, agora pra cá. Os caras iam achar o carro do meu Thiago. Né? Mas tá dando, o cara tá pegando mais de 8 que habilidade esse cara aí. É um grupo, né? Eu recebi ela plantando ele só. Pra cá você tem uma régua aí, cara?